17 anos, vai a primeira vez. E eu com 54, que é a primeira vez que eu assisto o vídeo. Lá do interior eu vim lá. Pai e filho lá, é. Com certeza. Opa. Foi maravilhosa, não podia deixar de comprar essa beleza, não. Uma camisa diferente, ela, a gente foi buscar essa camisa de desenvolvimento, foi se espelhando mesmo no Santos, Futebol Clube, que é um time jovem, moleque, aquela molecada, a gente foi buscar a modernidade, seguindo a linha do Cano, que é uma tendência de moda também, e a gente está envolvendo o esporte e a moda junto. A gente está criando uma campanha também, paz nos estádios e batalha só no campo. A paz nos estádios é o sinônimo de mais torcida, de mais alegria, de mais festa no estádio. Vamos em cima disso e vamos para cima deles. Vamos para cima deles. Muito obrigado a todos. Está aí a camisa, espero que vocês gostem e vamos que vamos.